A paz do Senhor, queridos, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma quinta-feira e a mais um Rema. E hoje nós estaremos falando sobre o tema: como você tem levado a sua vida espiritual? É um tema bem forte e eu gostaria que você prestasse muita atenção em todos os detalhes que essa palavra vai trazer sobre a sua vida. Mas antes de qualquer coisa, nós gostaríamos de pedir que você, se não é inscrito ainda no canal do Projeto ID, que você se inscreva aqui com a gente, ative o sininho de notificação para que quando a gente mandar um vídeo novo você possa receber também. E muito importante, compartilhe nas suas redes sociais com seus amigos, com seus familiares, pois eu sei que essa palavra vai trazer uma luz muito grande à sua mente, ao seu coração principalmente. Porque Deus deseja que nós vivemos algo muito mais profundo com Ele. E é por isso que você tem passado por toda essa situação que nós temos passado juntos, que é a pandemia e toda essa situação. E se você não estiver passando por isso, se você estiver assistindo esse vídeo posteriormente, eu creio também que isso vai te ajudar a entender como o Senhor deseja que você viva a sua vida espiritual. Amém? Então, como base para essa palavra, eu gostaria que você abrisse a palavra de Deus lá em 2 Samuel, capítulo 6. Nós vamos ler esse texto que é muito conhecido. Muitas pessoas conhecem ele e já teve muitas ministrações sobre esse texto, amém? Diz assim, 2 Samuel 6. E tornou Davi a juntar todos os escolhidos de Israel em número de 30 mil. E levantou-se Davi e partiu com todo o povo que tinha consigo de Baalá de Judá para levarem dali para cima a arca de Deus, sobre o qual se invoca o nome do Senhor dos Exércitos, que se assenta entre os querubins. E puseram a arca de Deus em um carro novo e a levaram de casa de Abinadabe, que está em Gebá. E Uzá e Aiô, filhos de Abinadabe, guiavam o carro novo. E levando-o da casa de Abinadabe, que está em Gebá, com a arca de Deus, Aiô ia adiante da arca. E Davi e toda a casa de Israel alegravam-se perante o Senhor com toda sorte de instrumentos de madeira, de faia, com harpas e com saltérios e com tamborins e com pandeiros e com símbolos. E chegando à era de Nacon, estendeu Uzá a mão à arca de Deus e segurou-a, porque os bois a deixavam pender. Então, a ira do Senhor se acendeu contra Uzá, e Deus o feriu ali por esta imprudência, e morreu ali junto à arca de Deus. E Davi se contristou, porque o Senhor abrira a rotura em Uzá, e chamou aquele lugar Pérez Uzá, até ao dia de hoje. E temeu Davi ao Senhor naquele dia e disse: Como virá a mim a arca do Senhor? E não quis Davi retirar para si a arca do Senhor para a cidade de Davi, mas Davi a fez levar à casa de Obed-Edom, o Geteu. E ficou a arca do Senhor em casa de Obed-Edom, o Geteu, 3 meses. E abençoou o Senhor a Obed-Edom e a toda a sua casa. Por enquanto, até aí. Vamos entender um pouquinho aqui dessa história e entender o que essa palavra quer nos dizer hoje. Então, a arca do Senhor, que significava a presença do Senhor naquela época, tinha sido roubada. Se você ler lá em 1 Samuel 4, você vai ver que essa arca havia sido roubada. Então já não estava mais em Israel. E a arca do Senhor, lá dentro do tabernáculo, ela significava a presença de Deus. Então é como se a presença de Deus tivesse sido roubada dos filhos de Israel, né? E aí, Davi, ele pega e junta todo o povo, junta toda a comitiva dele e fala assim: Nós vamos buscar a arca e vamos trazer de volta para Israel. E aí ele pega, vai com todo mundo, pegam a arca do Senhor e colocam em cima de um carro novo, né? E nesse carro tinha os bois que iam levando o carro. E na frente desse carro tinham dois filhos de Abinadabe, Uzá e Aiô. Então eles iam à frente desse carro, meio que ajudando ali a guiar o carro que estava levando a Arca da Aliança. E aí o que acontece? Quando a gente fala da presença de Deus, a gente se alegra, né? A gente ama a presença de Deus. Eu sei que você aí deve amar a presença de Deus assim como eu. Então eles estavam fazendo festa. Eles foram levando essa arca com muita festa, com muita alegria. Davi ia dançando, cantando, ia tocando instrumentos, né? Nós sabemos que Davi era um grande músico. E então ele ia adorando tudo. E o que aconteceu? No meio do caminho, os bois meio que tropeçaram, a carroça balançou e aí a arca de Deus ia cair no chão. Quando Uzá vê que vai acontecer isso,
Uzá, naquele momento, ele pega e segura a arca de Deus, né? Então ele segura para que ela não caia. Mas o que acontece? Quando Uzá encosta na arca de Deus, o Senhor Jesus, o nosso Senhor, né? O nosso Deus, ele fica tão irado, o Senhor fica tão irado com aquela atitude de Uzá, que ele o mata naquele momento, ele o consome naquele momento. E aí Davi fica muito triste com aquele acontecimento, pelo que aconteceu, e aí ele deixa a arca lá em Obed-Edom e fica lá por 3 meses, né? Aí a gente fica pensando, meu Deus, o porquê que aconteceu isso, né? O porquê que tem essa situação? E a gente para entender um pouquinho que as coisas do Senhor, elas precisam ser levadas de uma forma mais séria. Então vamos parar para pensar hoje em dia. Como que está a sua rotina? Né? Todo mundo trabalha, todo mundo estuda. Nesse tempo de pandemia a gente está tendo que melhorar aí um pouquinho aí a nossa rotina. Está todo mundo de pernas para o ar. Então você está trabalhando, está estudando, está cuidando de casa. As mães estão ficando de cabelo em pé com os filhos. Os maridos estão trabalhando que nem doido aí de domingo a domingo. Tem gente que está trabalhando de domingo a domingo porque o número de trabalho cresceu muito. Mas nessa sua rotina, eu vou fazer uma pergunta para você. Quando que você encaixou nessa sua rotina toda, nas suas tarefas, o estar orando, o estar lendo a palavra, estar buscando a presença de Deus, estar buscando a direção de Deus para sua vida? Onde é que você colocou isso? Porque aí a gente cai aqui na primeira questão. Davi, antes dele buscar a arca de Deus, ele não buscou no Senhor saber como ele deveria fazer isso. Ele não perguntou ao Senhor: Senhor, como é que eu faço? Como é que eu tenho que buscar? Ele simplesmente foi e fez. E o que acontece? Deus já havia ordenado para Moisés como a arca do Senhor deveria ser levada. A arca do Senhor não poderia ser levada por carros, por bois. A arca do Senhor tinha que ser carregada nos ombros dos levitas. Os levitas eram descendentes de Arão, que foi separado por Deus, a tribo de Levi foi separada por Deus para servir no templo, para servir no tabernáculo. Então eles deveriam carregar a Arca da Aliança. Se você vê uma Arca da Aliança, você vai ver que ela tinha uns varais do lado, né? Um varão do lado, que era justamente para você pegar e colocar nas costas. Então os levitas deveriam fazer isso. Então Davi não consultou o Senhor, porque se ele tivesse consultado o Senhor falaria: olha, tem que ser carregado dessa forma. Então Davi quis colocar em cima de um carro, para facilitar, para ficar mais fácil. E aí o que acontece? No meio desse negócio acontece aí o acidente. E aí a arca do Senhor ia ser derrubada. O que a gente aprende? Que você carregar a presença de Deus na sua vida requer sacrifício da sua parte. Nós não podemos simplesmente carregar de qualquer forma. Não se pode. A presença de Deus é algo muito precioso. É muito precioso para nós. Então é algo que custa. É um sacrifício. Né? Hoje a gente vive debaixo da graça, e eu acho que por causa disso, de vivermos debaixo da graça, muitas pessoas estão perdendo o temor pela presença de Deus, estão perdendo o temor de estarmos na presença de Deus. Então não pode acontecer isso. A gente tem que entender que a presença de Deus é santa. E mesmo que hoje não exista a consumação do Senhor mandar um fogo e nos consumir por causa da santidade, porque nós estamos vivendo debaixo da graça, isso não nos isenta de entender que o Senhor é santo e que nós precisamos realmente direcionar nossas vidas da forma que Ele deseja. Quantas vezes você está fazendo as coisas sem perguntar para o Senhor como você deve fazer? Quantas vezes você está levando o seu dia a dia sem orar ao Senhor e perguntar: Pai, como que eu devo conduzir meu dia hoje? Então nós temos que tomar muito cuidado com isso. Como você está realmente levando a sua vida espiritual? Você está levando de qualquer jeito, carregando num carro? Ou você está colocando nos seus ombros e dizendo: Senhor, eu quero buscar realmente a tua vontade? Jesus Cristo diz assim: aquele que quiser vir por mim, negue-se a si mesmo. Tome a sua cruz e siga-me. Ele não fala para você simplesmente seguir. Ele fala que você tem que carregar a sua cruz. E carregar a sua cruz é você abdicar de muitas coisas. É você tirar a sua vontade do meio e deixar com que o Senhor prossiga, né, na sua vida, te direcione em todas as coisas. Então como que você tem feito isso? Aí Davi, ele vai consultar o Senhor. E quando ele consulta o Senhor diz para ele como que ele tem que fazer. Se você continuar lendo esse mesmo capítulo que nós estamos lendo aqui, dos versículos 13 e 14, ele declara que ele aprende como é que é. Então o que ele faz? Então peraí, se os certos são os levitas, então vou chamar os levitas. Ele chamou os levitas pegaram a arca.
E a cada 6 passos que os levitas davam, eles paravam e era sacrificado ao Senhor um cordeiro, faziam um sacrifício de louvor ao Senhor. Aí depois que faziam, pegavam a arca novamente, mais 6 passos, paravam e adoravam o Senhor, glorificavam o Senhor, até chegar lá em Jerusalém, até chegar no local onde a arca foi depositada. Como é que você tem levado a sua vida? Você tem levado de qualquer jeito ou você tem buscado a direção de Deus? Você tem buscado a direção para fazer aquilo que ele realmente deseja que você faça? Esse é a palavra do Senhor durante esse tempo para você. Então eu gostaria de estar orando sobre a sua vida e que o Senhor esteja te abençoando e abençoando a tua casa, para que você entenda que a presença do Senhor é muito mais preciosa do que você tem imaginado. Feche os seus olhos, então vamos orar ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te adorar, Senhor, porque nós sabemos que o Senhor é poderoso. E o Senhor é o mesmo ontem, hoje e será eternamente, Senhor. O Senhor não muda e a tua palavra também não. Por isso, ó Deus, nós entendemos que é necessário que nós vivamos uma vida espiritual muito mais centrada em Ti, sabendo o Senhor e tendo temor pela Tua presença. Por isso, Pai, em nome de Jesus, que os nossos corações estejam ligados em Ti, que nós busquemos a Tua direção sempre em primeiro lugar, sempre em primeiro lugar, Senhor, antes de fazermos qualquer coisa. Antes de decidirmos, antes de andarmos, que possamos olhar para Ti e dizer, Senhor, em nome de Jesus, o que eu devo fazer? Pai, assim como eu oro por cada um que está assistindo esse vídeo, Senhor, e que seus corações estejam conectados contigo, para entender, Senhor, que o Senhor é poderoso e que o Senhor faz infinitamente mais. Por isso, ó Deus, gere em nossos corações o temor pela tua santidade, e que nós possamos aprender, Senhor, que todos os dias o Senhor tem direções novas para nós, e que nós não levemos a nossa vida espiritual de uma forma desleixada, de uma forma, Senhor, que a gente pensa que tudo é muito fácil, não. Com o Senhor existem sacrifícios. O Senhor diz que nós precisamos negar a nós mesmos. E quando nós negamos a nós mesmos, Senhor, nós estamos carregando a Tua presença pelos nossos ombros. E não, Senhor, em cima de carros, e não em cima, Senhor, de cavalos, em cima de bois, mas sim, Senhor, em cima dos nossos ombros. Porque nós sabemos o preço que é, Senhor, te servir. Mas nós sabemos também, Senhor, que te servir é o melhor que nós podemos fazer. Por isso, guarda nossas vidas, Senhor. E que essa palavra, Senhor, esteja firme em nossos corações, ó Deus. Em nome de Jesus, amém e amém, Senhor. Eu espero que você tenha recebido essa palavra no teu coração. E se você tiver alguma dúvida, você pode deixar aqui nos nossos comentários ou mandar também pelas nossas redes sociais, que nós estaremos respondendo vocês. E esse vídeo também vai estar disponível no podcast, no nosso Spotify e também lá na Apple Podcast e no Google Podcast, tá ok? Então, que Deus te abençoe grandemente, que o Senhor esteja abençoando a tua vida, a tua casa. E nos vemos na próxima semana, no próximo Rema. Fica com Deus.